E aí, minha gente, tô aqui no município de Pedra, estado de Pernambuco, e olha só esse tempinho aqui, ó. Tá um friozinho e choveu a noite toda. Até a madrugadinha tava chovendo. E onde você está aí, tá bom pra você? Tá chovendo muito na sua região? Me diz aí nos comentários de onde que você é. Você é do Nordeste? Você é do Sudeste? De qual região do Brasil você nos acompanha? Você está assistindo esse vídeo? Me diz aí nos comentários o que você gosta de fazer num dia assim. Daqui a pouquinho eu vou comer um cuscuz com leite e tomar um café bem quentinho. Aí, ó.